O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: em verdade vos digo, se o grão de trigo que cai na terra não morre, fica só, mas se morre, produz muito fruto. Quem se apega à sua vida, perde-á, mas quem não faz conta de sua vida neste mundo, há de guardá-la para a vida eterna. Se alguém quer me servir, siga-me, e onde eu estiver, estará também aquele que me serve. Se alguém me serve, meu Pai o honrará. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. A lei moral é santa e inviolável. Esta afirmação certamente contrasta com o ambiente relativista que impera em nossos dias, onde com facilidade cada um adapta às exigências éticas à própria comodidade pessoal ou às suas próprias debilidades. Não encontraremos ninguém que diga: eu sou imoral, eu sou inconsciente, eu sou uma pessoa sem verdade. Qualquer pessoa que dissesse isso se desqualificaria a si mesma imediatamente. Mas a pergunta relevante seria: que moral, de que consciência e de que verdade estamos falando? É evidente que a paz e a sadia convivências sociais não se podem basear em uma moral à la carte, onde cada um tira conforme lhe pareça melhor, sem levar em conta as inclinações e as inspirações que o Criador dispõe para a nossa natureza. Esta moral, longe de nos conduzir por caminhos seguros para os verdes prados que o bom pastor deseja, nos levaria às areias movediças do relativismo moral, onde absolutamente tudo se pode pactuar e também justificar. Os mártires são testemunhas da santidade da lei moral. Há exigências de amor que são básicas, que não admitem nunca exceções nem adaptações. De fato, na nova aliança encontra-se numerosas testemunhas de seguidores de Cristo que aceitaram as perseguições e a morte antes de fazer o gesto idólatra de queimar incenso diante a estátua do imperador. No ambiente da Roma do imperador Valeriano, o diácono São Lourenço amou a Cristo na vida e imitou a Cristo na morte. Santo Agostinho diz: e uma vez mais cumpriu-se: quem não faz conta de sua vida neste mundo, há de guardá-la para a vida eterna. Felizmente para nós, a memória de São Lourenço ficará para sempre como sinal de que o seguimento de Cristo merece que se dê a própria vida e não admitir interpretações do seu caminho. Um santo dia para você, meu irmão e minha irmã. Fiquem na paz. Olá, meus irmãos e minhas irmãs. Convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.